Fala galera, beleza? Aqui é o Eric, mano, sejam todos bem-vindos a esse vídeo dessa vez, trazendo pro canal, galera, mais um vídeo muito top aqui, mano, do nosso querido e amado, mano, Free Fire, exatamente, galera. O vídeo de hoje é um vídeo muito top, galera, e a gente vai falar, mano, de uma skin muito top aqui, mas antes disso, mano, eu queria desafiar todo mundo aí a deixar o like, se inscrever no canal se vocês ainda não forem inscritos, obviamente me seguir no Instagram se você ainda não me segue, mano. Quem fizer isso em menos de 10 segundos, eu vou estar mandando alguns diamantes aqui, mano, pra comemorar o aniversário do Free Fire aqui. Então, mano, vamos lá, eu vou fazer a contagem, quero ver todo mundo fazendo isso, hein, mano. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, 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 galera. Então, mano, vamos ao nosso tema boladão e claro do nosso vídeo de hoje, galera. Que nada mais nada menos está aqui, tá? Deixa eu carregar aqui um pouquinho. Carrega pra mim aqui, parça, please. Exatamente, olha aqui, galera. É esse aqui que é o nosso vídeo de hoje, galera. A famosa skin, mano, essa aqui, ó, mano, muito top. Que é o Corajoso Caçador das Sombras, mano. Que é muito top, é muito, muito chave, mano. É muito linda, galera. E eu vim aqui explicar pra vocês como vai funcionar pra vocês conseguirem ela, beleza? Vamos aqui, eu vou mostrar, né, explicar aí como que será, galera. Basicamente, mano, essa é a nova skin, né, o novo pacote que tá chegando aí, mano. E o preço original dele, galera, é de 2.500 diamantes. Caro, geralmente caro, é o preço das skins novas, não é mesmo? Então, é caro. Porém, a galera fez uma parada assim, galera. Você já pode fazer a reserva, exatamente, a reserva desse seu pacote, mano, pra você, boladamente, mano. Sim, você pode fazer a reserva, mano. E você consegue, dependendo de quantos tiverem, no maior número de reservas globais, maior será o desconto global, ou seja, o desconto pra todo mundo, galera. Já tá, mano, em 50%, ou seja, mais de 2 milhões e 500 mil pessoas já fizeram a reserva desse aqui por apenas 25 diamantes, galera. É pouquinho diamante, tá ligado? Então, muitas pessoas já fizeram a reserva por esse pouquinho aqui, tá ligado? Se bater, galera, se bater, mano, se bater... Aqui, ó, 10 milhões, galera, que é o de 70%, vai ter um desconto absurdo, sério, absurdo. Já tá no valor mais ou menos de 1.250 diamantes, galera. Então, mano, se bater 70%, bater mais, mano, cara, vai tá muito em promoção essa skin, na moral. Eu vou ler aqui pra vocês, galera, a notícia pra todo mundo ficar ligado aí, beleza? O novo evento Caçador das Sombras já está disponível no Brasil e muitos seguidores estão com dúvidas de quanto será o valor final dele no pacote. Até este momento, já alcançamos a meta de 50% e o valor está em 1.250 diamantes. Caso o desconto mais não seja alcançado, ficará em 750 diamantes. Galera, se bater aqui, mano, vai ficar 750 diamantes. Uma que era 2.500 diamantes. Na moral, ainda faltam 3 dias. Não, começou há 3 dias, faltam 7 horas. Erro meu, desculpe. Começou há 3 dias, faltam 7 horas, galera. Quem fez a reserva agora, além de usar a skin por 3 dias, poderá ter a sorte de ganhar um desconto adicional e ter a chance de comprar por apenas 500 diamantes, galera. Ou seja, você paga os 750, mano. E, cara, assim que você pagar, você vai ter de volta 250 diamantes. Ele vai voltar pra você. Ou seja, você vai, mano, vai ter pago basicamente 500 diamantes numa skin muito top. Ainda está no período de reserva, vai de 14 a 18 de agosto, o período de compra vai de 19 a 25 de agosto. Durante o período de pré-vendas, tem que gastar 25 diamantes para fazer a pré-venda, blá blá blá. De acordo com o número global de reserva, o progresso global irá aumentar e o desconto global dependerá também deste progresso. O desconto poderá chegar até 70% de 2.500 diamantes para somente 750. Mano, é absurdo, galera. É absurdo, mano. Vocês estão ligados no que eu tô falando pra vocês, mano? É a oportunidade de ouro, mano, de vocês terem essa skin linda, maravilhosa, que eu achei maravilhosa, tá ligado? E vocês terem ela por apenas, basicamente, se bater os 70%, 500 diamantes, cara. Mano, é absurdo. Na moral, é absurdo. Eu, na moral, eu vou querer, mano, que... Eu vou querer... Dá um... Mano, eu vou ver se eu consigo diamantes, tá ligado? E vamos que vamos, mano. Eu vou tentar conseguir essa skin, mano. Porque eu quero muito jogar com ela. Imagina que da hora, mano. E assim, galera, se esse vídeo bater muito like, mano, eu posso estar dando diamantes pra uma pessoa conseguir comprar essa skin, mano. Falei aqui. Esse vídeo depende... Mano, depende de vocês. Vocês vão ter que dar muito like. Ou seja, depende tudo de vocês. Não depende de mim.
Beleza? Quero ver todo mundo deixando o like aí, mano. Se tiver uma meta muito alta de likes, eu vou estar sorteando, mano, diamantes aí pra uma pessoa conseguir comprar essa skin aí boladona. Beleza? Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like. Se inscreva no canal se não for inscrito e me siga em todas as redes sociais, beleza? Passa lá no meu Instagram. Assim que a gente bater 2 mil seguidores, mano, a gente, obviamente, mano, eu vou estar sorteando pra vocês um gift card. É nóis, galera. Tamo junto. A gente se vê no próximo vídeo. É isso. Valeu, falou e fui!